Sai fora! Caça loot pra lá. Ah, vai. Tá porra. Caralho. Esse cachorro. Ô, oh, mas você é chato, hein? Nossa, tem, né? Caraca, cadê você? Nossa, tá longe. Traga aí. É que você derrubou um, acho que eles não vão vir, não. Ah, não, vai vir sim. Essa aqui é a sua escopeta? Tá, eu vou te catar ali. Vou levar a sua escopeta e vou levar a minha junto pra poder pegar lá. O pai agora tá de pistola roxa. Uhum. Toma. Tem umas armas lá em cima ainda, roxa. Olha isso, acho que de novo. Mano, velho. Ai, caralho. Tu tinha levado um amigo deles aqui embaixo, não era? Ah, entendi.
Uma escopeta de 12 aqui. Escopeta de 12, munição de 12, porra. O pau tá comendo aqui em cima aqui. Eu tô pegando material. Opa, o material tá indo aí. Os caras vão descer tudo aqui pra cidade, mano. Os que tá tretando aqui no morrinho aqui atrás de mim aqui. Vamos todos descer pra cá. Acho que é, eu acho bom, né? Pegar uns morros lá, hein? Rala daí, cara. Tem os caras descendo tudo aí, ó. Tem gente vindo pra cá? Aham, vai tudo passar por aí. Os caras tava tretando. Os caras tava tretando tudo naquela reta do morro ali, ó. Ó, tem um voando ali já, ó. Voaram lá pra trás do morro, ó. Tão tudo voando pra trás daquele morro.
Né? Ah, tem uma renca de cara lá em cima, velho. Nossa, você fechou pra casa. Nossa, mano, tem 12 pessoas ainda, vai contando com nós. Eu tô subindo, já só vai ficar full aqui. Ah, então os caras tá tudo indo pro safe. Aham, eu também. É muita gente, né? Oi. Duas duplas em nós, né? Aqui, Ralf, chega. É aqui embaixo aqui, rapaziada, aqui, ó. Nossa. Boa, time. Vai, vai, dancinha, dancinha. Ih, mandei errada. Time, vou dormir, velho. Ah, ô louco.